essa estreia absoluta que já referimos do Vasco Sousa, central pela esquerda, e também um dado novo, essas vitórias sobre o Vilar Perdiz e também na deslocação ao terreno do Moncarapachense. Poderia perfeitamente ter optado neste jogo por colocá-lo a central em face das ausências, mas a preferir mantê-lo no meio campo, e é isso mesmo que acontece na área. Sadina, lá vai Gabriel Lima, num para um, importante para a equipa. Dani olhou para a direita, mas fez o passe para a esquerda. Seca, atrapalhar-se ligeiramente com a bola. Lá vai Dani. O capacimento do Butzga não esteve à altura. Ele podia ter desviado um pouco mais a bola, mas é uma boa defesa do Rafa. O jogo está bom, no bom fim. Lá vai José Varela. Vai para a baliza José Varela e terá de sair dos... Atingir o nível que se projetava quando ele era mais jovem, com 17, 18 anos. Bom para o Norte Lucas. José Semedo a libertar-se. E havia uma das duas ocasiões de golo que o Passos teve no primeiro tempo. Avança Dani, olha para José Varela, lá vai José Varela, vai fazer o primeiro e marca. Marca José. Na segunda eliminatória, Camilo Triana, o colombiano, bisou nessa partida, está no banco. Agora à procura da desmarcação do Tiago Mato. Na época passada, o Vitória, atenção. Vamos a mais um passe de Dani, Zequinha. Acaba a equipa da Primeira Liga a responder a esta desvantagem no marcador. Vamos ter certamente uma grande segunda parte. Grande pormenor. Fico por aí, Dani. Mais um passe de Dani a receber de Zequinha e de finais. Com José Mota em 2002, 2003, na altura frente à União de Leiria de Manoca Ajuda. Muito experientes, com uma matéria muito grande e, portanto, são jogadores a ter sempre em conta. Olha, agora um bom remate. E mais alto, mas tem sido até o Tavinho a referência e a primeira bola tem ido para a zona do extremo do Alverca. Joga aqui a equipa do Vitória numa zona central. Tiago Morgado na luta com o Daniel Carvalho, consegue abrir aqui para Gabriel. Gabriel Lima. Eles vão decidir na última jornada, não tenho dúvidas nenhumas. Quer dizer, não quer dizer que sejam todos, os quatro, e o Bolenses se apertou. Mas não quero tirar de maneira nenhuma mérito ao Bolenses. Não é isso que está em causa, há a questão aqui. E quem não assiste aos nossos jogos, e aos jogos principalmente do Canal 11, que obviamente transmite praticamente os jogos todos. Equipa de Setúbal e vai sair para o ataque. Daniel Carvalho com a bola nos pés, vai colocar a bola na frente para Zequinha. Zequinha ali com Venac, já de futebol, passagens pelo Vitória antes desta altura, também Aroca na segunda. Matar a bola a ficar prensada e pode sair o Vitória para o ataque. Bola rapidamente colocada na frente, aí vai o Vitória, aí vai aqui Daniel Carvalho, camisola 20, tem o apoio, tem dois jogadores, a bola a passar, a José Varela, vai Leandro, amortece para Tiago Morgado, tentava o remate, acabou por enrolar muito e ficar controlado pela defensiva do Setúbal, que vai tentar sair para o ataque. Venac vem desde trás, ali acaba por...